Aqui vos fala o vereador por Capivari, Juan Henrique. Inicio cumprimentando as vereadoras, vereadores, imprensa e a você que nos acompanha através dos meios de comunicação. Em nome dos amigos Dr. Arnaldo Matar, Carlão Maschietto e o Birajara Alves Ferreira, cumprimento a todos que nos acompanham. Inicio a fala nessa noite citando o trabalho que a professora Elisete faz lá no bairro Nova Cap, onde que tem uma extensa área verde e a professora cuida. Todos os dias que eu passo lá, ela está cuidando, está plantando, está limpando. Então, isso é um exemplo. Os parabéns aqui para a professora. No início do ano, o vereador Tiago e eu fizemos algumas indicações lá para Nova Cap, nessa área verde. Está sendo atendido, no qual agradecemos e parabenizamos a professora. Peço para casa também fazer um ofício parabenizando a professora Elisete por cuidar lá da área verde. Eu acho que é um trabalho que tem que ser reconhecido, está ajudando a prefeitura, está contribuindo com o meio ambiente. Então, fica aqui os parabéns à professora e peço a casa o ofício, em nome meu e do Tiago, parabenizando a mesma. Por falar em professora, estive semana passada na Secretaria Municipal de Educação, no qual agradeço a recepção do Rafael e da Letícia, onde fui levar algumas reivindicações da Univesp. A Univesp é a faculdade superior que tem no município de Capivari. Começou em 2018. No primeiro ano já ingressei, fiz gestão pública pela Univesp. Na ocasião foram 3 cursos oferecidos: pedagogia, gestão pública e engenharia de produção, com 50 alunos cada. A prefeitura ela dá o espaço, que é a escola do bairro São Marcos, a Terezinha Macluf, e o profissional, para estar fazendo essa mediação, que a faculdade é semipresencial. Mas todo o conteúdo é por parte do governo estadual. O conteúdo é muito bom, é uma parceria entre a USP, a Unicamp, o Centro Paula Souza, mas a estrutura estadual deixa muito a desejar. A questão de suporte, a questão de resposta para os alunos. E agora nós estamos num grande problema dos alunos que se formaram em dezembro, até hoje não recebeu o diploma. Então, eu fui levar essas reivindicações na Secretaria de Educação para pedir um intermédio com o governo do Estado. Provavelmente estarei indo em São Paulo também para reforçar o pedido para que agilize essa emissão do diploma, no qual outros municípios também que teve o curso de gestão pública e cursos finalizados ano passado, estarão reivindicando para acelerar. Claro que, na oportunidade, levarei mais demandas a respeito da Univesp, como melhorias na estrutura por parte do governo estadual para os atuais alunos. Em agosto, inicia mais 2 turmas, licenciatura em engenharia da computação. E é uma faculdade superior de alta qualidade, acho que tem que ter um reconhecimento. Então, estarei provavelmente indo para São Paulo e peço aí o apoio da Secretaria Municipal de Educação, no qual agradeço a recepção. Por hoje é só. Uma boa noite a todos.